Saudações a você que nos acompanha ao vivo pelo Facebook. Vamos curtindo todas as emoções, todos os detalhes de mais uma grande decisão, uma grande final para você que acompanha o melhor do Futebol 7, ao vivo pela página do Futebol 7 Brasil. Falamos ao vivo aqui da Arena Sumaré, em Maringá, a cidade canção do estado do Paraná, recebendo mais uma grande decisão da Copa Paraná. As equipes já presentes na quadra de jogo. A decisão na categoria sub-11. Para você, na íntegra, na sequência, com todos os detalhes. Transmissão ao vivo. Para você, torcedor, conectado aqui na página do Futebol 7 Brasil. Projeto Índio e Clube Olímpico se enfrentando em partida válida pela grande decisão. Você curtindo todas as emoções, todos os detalhes. Projeto Índio e Clube Olímpico se enfrentando. Arbitragem ajustando os últimos detalhes, realizando o sorteio para definir quem dá o pontapé inicial no jogo. Tudo pronto, tudo preparado, apita o árbitro, bola em jogo. Vamos curtindo todos os detalhes, todas as emoções para você que nos acompanha ao vivo pelo Facebook. É decisão, é a final. Projeto Índio e Clube Olímpico se enfrentando. Escanteio para a equipe do Projeto. Aí chega o goleiro, dá um tapa na bola, afasta o perigo, a bola sai. É novo escanteio para a equipe do Projeto Índio. Escanteio a ser cobrado. Bola para a área, toque de cabeça. A bola está viva ainda, afasta o perigo. Chega na marcação, olha o contra-ataque agora. Contra-ataque do Olímpico. Sendo puxado pelo jogador Matheus. Ganha o lateral. Aí o lateral é cobrado. Bola próxima ao bico da área, sobrou, olha o chute para o gol. Cai o goleiro e faz a defesa. Quem chutou foi o Gabriel. Aí a bola na meia cancha para ser disputada. Vem o Projeto Índio, esticou demais o passe. E aí não deu para a chegada lá na frente do jogador Gabriel. Aí a bola para o ataque, direto no vazio para ninguém, acaba saindo. Posse de bola que favorece a equipe do Projeto Índio. Aí a bola na entrada da área para ser disputada. Bola para a área de novo. Sobe, cabeça na bola, corte feito, briga. Tenta encaixar o contra-ataque. A marcação se apresenta. Leva vantagem. Vem carregando, conduzindo. Ajeita a jogada, escapa da marcação legal. No mano a mano encara ali o Pedro. E chega por baixo no combate o Gustavo. Marcado escanteio para a equipe do Clube Olímpico. Aí a bola para a área. A marcação se apresenta.
faz o corte de forma parcial, na sequência complementa, afastando de vez o perigo, a bola sai pela linha de lado, está marcado o lateral que favorece a equipe do Clube Olímpico. Lateral cobrada, movimentação, a bola volta no bate-rebate, a infiltração na entrada da área, mais uma vez o corte é feito, dessa vez quem se apresentou por lá foi o João. Na dividida, briga pela bola, a sobra, bola volta na meia cancha, a ligação direta, sobe Pedro de novo, cabeça na bola. Aí a movimentação da jogada. Ajeitou, bate pro gol, a bola explode na marcação. Na sequência ela sai pela linha de lado. Tá marcado o lateral. Novo lateral a ser cobrado pelo time do Projeto Índio. Próximo ao bico da área, sobe, balão na bola, corte feito. A bola volta. Chega brigando, dividindo pela jogada. Faz o giro. Aí vai pro chão, a falta marcada em cima do Gabriel. Falta que favorece a equipe do Projeto Índio. Aí o Enzo se apronta para fazer a cobrança. Autorizado. Perna esquerda, bate pro gol. Teve desvio. Teve desvio. Na metade do caminho. E aí a arbitragem marca. Acaba marcando a falta. Na entrada da área, por pouco não seria pênalti. Houve o toque de mão na metade do caminho. E aí a arbitragem acaba marcando mais uma falta que leva a perigo. E ele mesmo se apronta para fazer a cobrança, o Enzo. Autorizado, Enzo com a perna esquerda, mandou para fora. Acabou pegando muito embaixo da bola, ela subiu, um chute com força. É a decisão do Sub-11, você acompanhando aqui no Facebook da página oficial do Futebol 7 Brasil. Vem o Enzo, de novo. A enfiada de bola, forte demais, aí não deu para o Gustavo chegar. Aí o lançamento para ataque, corte é feito. Vai trabalhando a jogada, a movimentação. A equipe do Clube Olímpico. A inversão da jogada. Enzo retoma a posse de bola. E aí o chute direto para fora. Arriscou o Juninho. Bola em jogo, sobe, cabeça na bola. Subiu o João Pedro. A bola sai em linha de lado, é lateral.
Lateral que favorece a equipe do Projeto Índio. Já cobrado. Faz o giro, tenta escapar da marcação. O jogador Jonathan. Bola para a área de novo. E aí, um chute torto, foi direto para fora. O tempo vai passando, você acompanhando todas as emoções, todos os detalhes da grande decisão da categoria Sub-11. Vamos curtindo cada detalhe, cada lance, cada jogada ao vivo pelo Facebook para todo estado, para todo o Brasil, para todo o planeta. Lançamento para ataque, corte é feito. A ligação direta faz a proteção, a bola acaba saindo pela linha de fundo, a reposição a ser feita pelo time do Projeto Índio. Bola para o ataque de novo, briga pela posse de bola, chega a marcação rifando, afastando o perigo. A bola toca na rede superior, marcada a posse de bola favorável ao Projeto Índio. É o lateral que o Enzo se apronta para fazer a cobrança. Aí a bola para a área. Pode ser o contra-ataque agora. Vem o Clube Olímpico. Abre a jogada. Tem o domínio, encara a marcação ali no mano a mano. O Gustavo. Aí a bola em direção à área. A arbitragem já marca a irregularidade. Lançamento para o ataque. Corte é feito. Chega a defesa, afasta o perigo. Chega na proteção, girou, Enzo, escapou da marcação, é bom jogador. Faz a enfiada de bola, penetração. E aí o Jonathan não consegue dar sequência no lance. Bola para o ataque. Gabriel se apresenta, mete o pé na bola, afastando o perigo. A bola sai pela linha de lado, é novo lateral para a equipe do Projeto Índio. Aí o lateral cobrado. A bola volta na quadra de defesa. O goleiro sai com os pés. Manda a bola para a área. Ligação direta. O goleiro cai e faz a defesa. Mais uma chegada ao ataque do Projeto Índio. A resposta agora do Clube Olímpico. A marcação se apresenta e faz o corte. Aí o Gabriel cobra o lateral. Sai para receber, tenta a aproximação, buscar o espaço. O João, mas não consegue chegar na bola. Bola para o ataque. Afasta o perigo, Gabriel. A bola sai à lateral. Bola para a área.
Novamente, e a bola passa por todo mundo. No chute do João, tentou o desvio também. O Vinícius. E a arbitragem marca o escanteio. Aí a bola para a área. O chute que vai direto para fora. Bola para o ataque. Neutraliza a jogada. Sai para o jogo aqui para o Projeto Índio. A enfiada de bola. Esticou demais. Chegamos na marca de 14. Enzo chega para a dividida. A bola sai pela linha de lado. Tenta evitar e consegue. Dá sequência na jogada. Aí, no decorrer da jogada, a bola acaba saindo. E assim é marcado o lateral. Lateral que o Gabriel cobra. Bola para o ataque. Girou legal. Sofreu a marcação. A falta. Arbitragem manda seguir. Segue o jogo. Aí a batida pro gol. Goleiro cai bem, faz a defesa. No chute do Vinícius. E aí o árbitro encerra o primeiro tempo. Termina o primeiro tempo. 0-0, placar fechado. Projeto Índio e Clube Olímpico. Daqui a pouquinho todas as emoções do segundo tempo. Aí a bola em jogo. Todas as emoções do segundo tempo você acompanhando. É decisão, vale título. Ao vivo aqui da Arena Sumaré. Projeto Índio e Clube Olímpico se enfrentando e decidindo o título da categoria sub-11.
E aí o Gabriel fez o corte, mandou a bola na contramão, a bola saiu, ela é escanteio. Escanteio para a equipe do Projeto Índio. Bola para a área, a arbitragem já paralisa. Nada disso está valendo. A bola sai pela linha de fundo. O tempo vai passando, as primeiras movimentações da grande decisão. Categoria sub-11, você curtindo aqui na página do Facebook. Futebol 7 Brasil. Bola pro ataque. Domina, encara a marcação. Levou para a linha de fundo, acabou perdendo a bola o Murilo. Na sequência chega o Enzo, bem no combate, bem na marcação. Aí a jogada, o passe feito. Mais à frente, tentou a infiltração do Gustavo. E a posse de bola é da equipe do Projeto Índio. O João cobra o lateral. Joga a bola para a área. Bola está viva ainda. Mergulha, cabeça na bola, corte feito. Se esforça, briga. Aí o lateral cobrado. João Pedro faz o passe mais à frente. A marcação se apresenta, o corte é feito também. Sai para a tabela. Boa jogada agora. No lance, na dividida. E aí, sem brincadeira, o João afasta o perigo, a bola sai pela linha de lado, é lateral. Lateral para a equipe do Clube Olímpico. Vem bola para a área. Aí de primeira, tenta a finalização, acaba mandando a bola para fora. Em mais uma chegada da equipe do Clube Olímpico. Chega o Enzo. Faz a proteção, faz o passe lateral. Gustavo acaba errando. Aí a bola para a área, Enzo sobe e mete a cabeça na bola. Aí a sobra, batida para o gol, mete a cabeça na bola também. O João afastando o perigo. Aí a bola lançada na área, fechadinha no primeiro pau. Acaba saindo na sequência, reposição de bola a ser feita. Lançamento em profundidade, a arbitragem já paralisa. Aí a bola para a área, o desvio, a bola vai entrando! Gol! Do Projeto Índio! Murilo! Murilo manda pro fundo da rede! Pro fundo do gol! Murilo, presença diária.
A bola veio, passe longo, ele escorou, meteu para a rede. Meteu para o fundo do gol, larga na frente. O Projeto Índio. Aí a cobrança de falta, a bola vai direto para fora, na cobrança de falta do Matheus. Aí a bola para a área, a arbitragem já marca a reversão. Aí a bola para a área. A arbitragem marca o toque. Houve o toque. A arbitragem já marca. Aí a cobrança de falta que favorece o Projeto Índio. Gustavo na bola. Autorizado, correu, bateu direto. Goleiro espalma, faz a boa defesa. Bola para a área, defesa feita novamente. Goleiro Natan é o goleiro da equipe do Clube Olímpico. Aí a bola para o ataque, vai tentando reagir a equipe do Clube Olímpico. O tempo vai passando, você curtindo todos os detalhes, todas as emoções da grande decisão da categoria sub-11. O lateral a ser cobrado agora em favor da equipe do Clube Olímpico. Lateral cobrado. Bola em direção à entrada da área. Vai trocando passes. Tenta construir a jogada a equipe do Clube Olímpico. Novo lateral. A bola sai pela linha de lado, está marcado o lateral. Lateral cobrado agora pela esquerda. Sai com a bola, movimentação da jogada, o Juninho.
Aí a bola para a área. Corte feito. Subiu. João fez o corte. A bola sai à lateral. Aí a bola na intermediária para ser disputada. Juninho chega na cobertura. Leva vantagem na jogada. Acaba afastando o perigo. Ele sofre a marcação ali do jogador. Murilo, o autor do gol. O único gol até aqui marcado pelo Murilo. Gol que vai dando a vitória para a equipe do Projeto Índio. A vitória e o título. Afinal de contas, quem vencer conquista na categoria sub-11 a Copa Paraná. Aí a bola para a área, sobrou. Murilo briga, chega por ali também o Enzo. Levou vantagem na jogada o Enzo, de cabeça escora. De cabeça, encara a marcação. E agora ele acabou sofrendo a falta. Falta no Enzo, falta cometida pelo jogador Juninho. Enzo se apronta para fazer a cobrança. Enzo com a perna esquerda. É do Projeto Índio. É dele, Enzo, na cobrança de falta perfeita. Enzo com a perna esquerda, mostrando categoria e qualidade. Na marca de 13 minutos de bola rolando, Enzo coloca o Projeto Índio mais próximo da conquista do título. Vai abrindo vantagem, vai ampliando a vantagem a equipe do Projeto Índio. 2-0 no placar. Aí a bola para a área, o corte foi feito. Aí sai para a dividida, a movimentação da jogada. Lançamento para ataque, corte feito. Aí a sobra, a movimentação, corte feito do outro lado também. A movimentação chegando. O Marcos afastando o perigo. A bola sai à lateral. Chega para a dividida. Tenta encaixar o contra-ataque e deu certo. O contra-ataque agora. Olha a equipe do Projeto chegando. O goleiro faz a defesa no chute do Jonathan. E no lance anterior acabou sentindo ali o Gustavo. Jogo parado.
O jogo vai ser reiniciado. Aí a movimentação da jogada, o corte é feito. Neutralizada a jogada, encarou no mano a mano, foi pro chão, segue o jogo. Cara a cara com o goleiro, a batida, a bola vai para fora. Perde uma grande oportunidade o Projeto Índio para fechar o jogo. Vai em busca da reação o Clube Olímpico. Sai para a tabela. A bola para a área, o desvio, a bola vai entrando. Gol! É do Clube Olímpico. No desvio, a bola entrou, João Arthur estava por lá. Acabou desviando, a bola entrou, a rede balançou, desconta no placar. 2 para o Projeto Índio, 1 para o Clube Olímpico. Para incendiar o jogo, para incendiar ainda mais a decisão. Quando apita o árbitro, final de jogo. O Projeto Índio é campeão da Copa Paraná. A equipe do Projeto Índio conquista o título na categoria Sub-11. Clima de festa. Os jogadores fazendo a festa no gramado sintético aqui da Arena Sumaré, em Maringá. Os torcedores presentes por aqui também, fazendo a festa. Você curtindo todos os detalhes e a movimentação na quadra de jogo. Parabéns ao Clube Olímpico pela conquista do vice-campeonato. Parabéns ao Projeto Índio pela conquista do título. Parabéns às duas equipes que chegaram na decisão apresentando o melhor futebol 7. O Clube Olímpico fica com o vice-campeonato e o Projeto Índio é o campeão da Copa Paraná na categoria Sub-11. Vamos acompanhando agora a movimentação, a imagem das equipes presentes fazendo a festa. Jogadores da equipe do Projeto Índio pousando para foto. Você curtindo todas as imagens e todos os detalhes ao vivo aqui no Facebook.
E neste momento, sendo entregues as medalhas para a equipe do Clube Olímpico, que ficou com o vice-campeonato. Parabéns aos meninos do Clube Olímpico pelo empenho, pela dedicação e pela conquista do vice-campeonato, ficando na segunda colocação geral da competição. Aí as equipes posando para a tradicional foto. A equipe do Clube Olímpico, você curtindo todas as imagens e, claro, todas as informações. Você acompanha aqui na página oficial do Futebol 7 Brasil, com imagens, fotos, registros, matérias, transmissões ao vivo. Cobertura completa da Copa Paraná. E agora vai chegando para receber a premiação, as medalhas, os campeões, os meninos do Projeto Social Índio. Projeto Índio, campeão da Copa Paraná. Os meninos perfilados, recebendo das mãos do Vanderlei Ramos a medalha de campeão. Aí os integrantes da comissão técnica também sendo parabenizados, recebendo as medalhas também como premiação por toda a dedicação, por todo o empenho e, claro, pela conquista do título. Título conquistado pelo Projeto Social Índio. Parabéns aos meninos, parabéns à comissão técnica. Parabéns a todos os envolvidos nesta bela conquista. Aí os meninos também se ajustando para tradicional foto, a foto do pôster de campeão, categoria sub-11. Já tem novo campeão, o Projeto Índio conquistando a Copa Paraná. E agora vai ser entregue o troféu também. Vamos acompanhar a festa. Aí o troféu sendo entregue na mão do capitão do Projeto Índio. E a festa! Ergue o troféu! A festa sendo promovida! Parabéns! Parabéns à equipe do Projeto Índio pela conquista do título! E assim encerramos a nossa transmissão. Grande abraço a todos!